There is a candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold. There is a spirit who brings a fire, ignites a candle, and makes his home. So carry your candle, run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn. Light his own candle some other way. See now your sister, she's been robbed and lied to, still holds a candle without a flame. So carry your candle, run to the darkness, seek out the your world. Take your candle.
light his own candle some other way. See now your sister, she's been robbed and lied to. Salvador, the apartment where we are staying with Pastor Anderson. These are the neighborhoods. That's how they have their homes. And a lot of electrical wires are here by the balcony. Very dangerous. If you touch them, you will see Jesus. Quick. And these are the homes up the hill. That's the balcony here. This is Godwin. And our brother Fernando. Hi guys. Hello. Be guest Pastor in our house Anderson, also. Fabiana. What was your friend's name? That you came with? Vandu. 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 You know, these stairs reminds me of China. It's amazing. In China, I went to Pastor Lam, and the communist people, they build up these homes, so only one person can go at a time, so they can keep track of the church. If another person wants to come up and the one is going down, one has to stop to wait for the other. That's how it is in China. Yeah, it's good. It's amazing, amazing. God is so good. This is the church. God has already started on the streets. He's so good to us.
by the church. The church was almost closed. Pastor Anderson took over. And now we are doing the harvest. People come to Christ. Glória a Deus. Amen. Oh, glória. Preach it, brother. Side of the church. Hosanna. Building up the tracks in Portuguese. That they will receive and accept Jesus as their personal Savior and Lord. Amen. God made a new beginning, a life of hope, a life that brings glory to the one who made us. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Glória a Deus. Glória a Deus. So good. Estamos testemunhando da ação e do poder de Deus sobre a vida do teu povo espalhado pelo mundo. Na oportunidade estaremos recebendo a visita dos nossos irmãos missionários americanos. Estará trazendo um testemunho de vida. Blessed be thy name.
your sins are forgiven. Você acredita que seu pecado é perdoado? Only the blood of Jesus can wash your sins away. Somente Jesus Cristo pode lavar a sua vida de pecado. The Bible says. A Bíblia diz. That if you confess your sins to Jesus, que se você confessa os seus pecados a Cristo, He's faithful and just to forgive you. Ele é justo para te perdoar. Are your sins forgiven in the blood of Jesus? Você é perdoado no sangue de Cristo? And do you believe if you die right now while you are watching us? E você crê que se acontecer morrer hoje, quando você está vendo a gente? You are going to heaven. Você vai no céu, tem essa certeza? If you are not sure, isso, se você não tem certeza, then you don't have Jesus. Então você não tem Jesus ainda no seu coração. The Bible says, a Bíblia diz, that if you have the Son of God, Jesus, que se você tem o Filho de Deus, you have eternal life. Você tem a vida eterna. Because Jesus is the eternal life. Porque Jesus é a vida eterna. Do you have Jesus in your life? Então perguntamos de novo. Você do you tem talk to Jesus every day? Você fala com Jesus cada dia? Do you read the Bible? Você lê a Bíblia? The Bible is the book of God. A Bíblia é o livro de Deus. And if you don't read the Bible, you're ignoring God. Se você não ler a Bíblia, você ignora o Deus Criador. Many of you have children. Muitos de vocês têm crianças. And if you tell your children to do something, e se você fala para os seus crianças fazer algo, and they don't do it, e se você eles não fazem, you get hurt. Você fica machucado. Because they ignore you. Porque eles estão te ignorando. They disobey you. Eles te desobedecem. The Bible is teaching us. A Bíblia ensina a nós how to have a relationship with God. Como temos uma relação, um relacionamento com Deus. How to have faith. Como temos fé. Jesus, thank you, my Lord. We are saved. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saved. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Nós não sabemos os dias que nós temos. Podemos ter muitos dias na terra, mas podemos ter muito poucas. O nosso fim pode ser hoje ou amanhã. Nós não sabemos disso. Mas o importante é estar preparado para esse fim. Porque mais cedo ou mais tarde esse fim chegará. O problema não é quando ele chegará. O problema é se você está preparado por isso. Se você está preparado através do seu filho. Porque se você não crê em Cristo, se você realmente não se converteu dos seus pecados, você não está de fato preparado para nada. Prostitutes and Bulgarian people in one of the villages. What's the name of this village? Oh, it's a city. Huh? Simon? Simon Filho. Simon Filho? Na rua da lavanderia, você é o nosso convidado, você é o convidado do Senhor. Certamente Deus tem uma palavra abençoadora para a sua vida. Uma palavra de transformação, uma palavra de ânimo, uma palavra de vida. Você não pode ficar fora dessa. Venha na Igreja Presbiteriana Simões Filho, no quilômetro 30, na rua da lavanderia. Deus abençoe a sua vida e a sua família.
Mais uma coisa. Salvador is the third town in Brazil as the most violent, the third one, with drug addictions, prostitution and crimes. He gives us life. Deu a gente vida. He gives us breath. Deu a gente respiração. He gives us family. Deu a gente família. He gives us husband and wife. Deu a gente marido ou esposa. He gives us beautiful children. E também deu a nós crianças bonitas. Pedimos perdão pelos nossos pecados. E cremos que Jesus, seu filho, morreu na cruz por nós. E foi ressuscitado no terceiro dia. Está na sua direita. Orando por nós. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. No turning back. No turning back. Heavenly Father. Nosso Pai do Céu. Lord of all creation. O Senhor de toda a criação. You said we should not keep the children from coming unto you. O Senhor falou para deixar as crianças vir a ti. In this village, Pastor Anderson. Hello, hola. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Boa tarde. Oh, Lord. Going to the church doesn't give you eternal life. Indo para a igreja também não te dá a vida eterna. Only trusting in Jesus. Somente confiando em Jesus. As your Savior and Lord. Aceitando Ele como Senhor e Salvador. Or because you helping good people. Ou você porque ajuda pessoas. You're going to heaven only because Jesus said. Você vai para o céu somente porque Jesus disse. I am the way. Eu sou o caminho. The only way to Jesus, to heaven is Jesus Christ. O único caminho para o céu é Jesus Cristo. Jesus is not one of the ways, but the only way. Jesus não é apenas um dos
muitos caminhos, mas é o único caminho. Jesus said, I am the truth. E Jesus disse, eu sou a verdade. Religion is lying to you. A religião não vai levar você para o céu. People are lying to you. As pessoas mentem para vocês. That if you're a nice person and you do good things, you're going to heaven. Eles dizem que se você é uma boa pessoa, faz coisas boas, então você vai para o céu. Without Jesus, nobody can go to heaven. Mas sem Jesus, ninguém vai para o céu. Is Jesus Christ your Savior and Lord? Apenas Jesus Cristo é seu Salvador e seu advogado. He's calling you today. Ele chama você hoje. To accept Jesus. Para aceitar Jesus. You see that kind of yellow stuff? Yes, sign. Then it's written, after the death is judgment. Depends on what you do with Jesus. Depende do que você fez com Jesus, o Filho de Deus. Eu quero ser. Se tiver pesado ou ruim de botar no ombro aqui, é a mesma coisa. Let not thy compassions fail not, as thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, morning by morning, new mercies I see. All I have needed, I have provided. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the mighty name of Jesus. No grandioso nome de Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world's behind me. The cross before me. The cross before me. The world behind me.
The cross before me, the world behind me, the cross before me, no turning back, no turning back. Use the situation in this house. Mas o Senhor nos trouxe nessa casa. To make us to cross path with her. Para que nós oramos com ela, para nos encontrarmos com ela de novo. You are a mysterious God. O Senhor é um Deus misterioso. You are a God of signs and wonders. O Senhor é um Deus de sinais. You say you are gracious to whom you choose to be gracious. O Senhor é gracioso com quem você escolhe ser gracioso. You are compassionate. Sing a song, man.
Ele falou que agora a nossa comida é ajudar o nosso coração. We can leave him here, pick him up tonight. They have a music team already. So they're gonna come and make a big music team. They have a big music team here. They know the music from the church. That's what I'm saying. They have a team. We have a team now to get them together for the music for the church. Seis da noite. Tu és a minha lança, meu pai. Preciso aprender um pouco. Camila, 6 horas eu quero te ver lá cantar. Brenda também, hoje, 6 horas da tarde. E também o pastor Anderson, sua esposa e seu filho foram grandes hospitaleiros. And our friend here, Pastor Fernando. E meu amigo Fernando. And our brother in Christ, Vandu. E nosso irmão Vandu, que sempre onde ele foi. They've done a wonderful job taking us around, giving us so much good food. Batata frita e mandioca frita. Mandioca frita. Mandioca. Ei, grande Ben. Ele te chamou no Benjamin de Big Ben. Ah, grande Ben. Grande. Grande Benjamin. What's his wife name? Ele falou que no carro que Fanny tá chorando com saudade de gado. Como se chama esposa? Fabiana. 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 Sim, sí, ok. This is Fabiana and Grande Ben. Grande Ben. And La Mama. Giusa. And La Padra. Giusa. Rosalio. Padre. Rosalio. Rosalio? Yes. And here is Fernando. Oh.